Olá, gente. Aqui estou chegando para poder motivar vocês a fazerem exercícios pelo menos 30 minutos diariamente. Você sabia que você pode determinar sua saúde por 75% de seu estilo de vida, restando apenas 25% da sua genética que veio da sua família? Eu estive uma época bastante doente, meus índices glicêmicos bastante alterados, tomando remédios para pressão alta, tomando remédio para outras coisas e apenas mudando a minha alimentação, fazendo pelo menos 30 minutos de caminhada por dia, eu consegui parar com esses remédios. Estou vindo aqui para te motivar a fazer o mesmo. A sua saúde espiritual deve estar em dia, mas também a sua saúde física. Faça isso por você. A sua família precisa de você. Você precisa do seu corpo físico.